Acelerado agora, Bolando Guedes, posicionar, subiu 15 segundos. 5, tá valendo! Largada. Aí já passa com 57, que conseguiu o da frente. Aí na 27, Lucas Alves. Circuito, disputa terceiro, quarto lugar. Última volta para o Paulo Voador. Última volta para o Lucas Alves. Última volta para o Roberto, passando na quarta posição. Vete. Quarta posição. Aí na quinta posição que vem aparecer aqui para esse principal. Vem aí, Guilhermino das meninas. Guilhermino com a 57 vence. Aí tem queda lá na pista, piloto. Aí Paulo Voador, segundo. Aí retardatário vai dar mais uma volta. Aí o resto agora já passa em terceiro. Aí tem mais uma volta, retardatário. Em quarto veio Lucas Alves. Aí, portanto, já para finalizar a quinta posição, vai ter que passar o número 20. Está se direcionando ali o Maciel Evangelista com o número 20. Vai fechar o pódio. A quinta posição. Ali está vindo já para fechar a prova. Ainda está no meio do circuito. Vem para fechar a prova, garantir lugar no pódio. Vem ali o Marcião Evangelista, fechando assim a prova categoria
230. Quinta posição pro Maciel. O título também da Copa Luiz Corrêa de Motocross, da categoria 200-230, além de vencer a prova.